eu sou a doutora Cata, aqui da Gasa Odontologia, e eu sou odontopediatra e atendo pacientes especiais aqui na clínica. E hoje nós vamos conversar um pouco sobre o que é o bruxismo e o bruxismo infantil. O bruxismo e o bruxismo infantil, ele se caracteriza pelo ranger dos dentes e pelo apertamento dos dentes. E nas crianças, nós temos algumas características que o profissional e os pais devem estar atentos, como, por exemplo, a idade dessa criança, a frequência, a intensidade que ele está fazendo, o contexto familiar, a saúde geral dessa criança. Todos esses aspectos são muito importantes para se fazer um bom diagnóstico do bruxismo e do bruxismo infantil. Nas crianças, nós temos que considerar outro ponto também muito importante, que é as questões psicológicas inerentes à criança. Se ela é uma criança muito ansiosa, se ela é uma criança muito medrosa, deve ser encaminhado para o psicólogo para que o tratamento seja feito multidisciplinar. E então a gente trate a causa dessa criança. A maioria das crianças tem características de desgaste dos dentes e dores faciais, dores de cabeça, dores no pescoço. Isso também pode ser uma característica para o diagnóstico de bruxismo. Os tratamentos odontológicos para o bruxismo, eles são variados e podem incluir, por exemplo, ajustes oclusais, placas mio-relaxantes, podem também lançar mão de algumas outras terapias, como medicações. Isso tudo pode ajudar a melhorar o bruxismo e também identificar a causa. Eu espero vocês aqui na Gasa Odontologia para que nós possamos conversar um pouco mais sobre isso. Até mais!